Sabe por que às vezes as pessoas procuram explicação de determinadas coisas e não encontram explicação? Tem dor que você sente, vazio. Você procura todas as maneiras de resolver, você não consegue resolver. É porque aquela dor não dá vida à perna, do pescoço, da cabeça, do peito, do braço. Dá vida à alma. E pessoas, quando não conseguem identificar a origem da dor, muitos vão se drogar, muitos vão optar pela automutilação, muitos vão inventar inúmeros recursos, mas na verdade aquela ferida não está no corpo. Vai procurar o doutor vai dizer, você está bem, mas aquela dor está vida onde? Da alma. Então eu queria dizer que quando nós estamos feridos na nossa alma, isso aqui acontece, você sente dor na alma. Você sente desconforto, mas não é no corpo, é na alma. Amém? E às vezes a nossa alma é como um bebê. Um bebê quando está doente, tem dodói. Ele só chora porque ele tem dificuldades de comunicar. A nossa alma é assim, quando a nossa alma está ferida, às vezes é difícil identificar de onde vem a dor da nossa alma. É difícil identificar a origem da nossa debilidade. E quando a nossa alma está ferida, ela tem desconforto, ela tem febre, ela sente desânimo, ela pode sentir raiva, ela tem limitações. Uma pessoa que tem ferida grande na perna, ela pode não ter a mesma facilidade de mobilidade, ela pode andar com dificuldade. Ela facilmente se fere, você não pode se aproximar, porque se ao se aproximar tem que ser com cuidado. E é assim que uma pessoa que está ferida na alma, você já viu alguém que você se aproximar com aquela pessoa, sente, ó, você está, vi que agora você está andando com aquela pessoa. Seja cuidadoso, porque aquela pessoa é sensível. Quando uma pessoa, ao se aproximar a ela, você tem que ser cuidadoso. É porque aquela pessoa está ferida. Não se aproxima ela de qualquer jeito, senão ela vai reagir mal e você não vai gostar. Está ferida. Pessoas curadas, você se aproxima elas com liberdade. Você não precisa contar de 1 até 3 para se aproximar. Amém? Amém? Então, sensibilidade, vulnerabilidade, limitar a mobilidade, limitação na mobilidade. Pessoas que estão feridas depois vão procurar preencher esse vazio no casamento. É, isso acontece muito no casamento. Uma mulher que tem vazios na alma, ela quando casar vai querer que o seu marido preencha todo esse tanque que está vazio na sua alma. E ela vai cobrar muito do marido ou do parceiro. E cobrou isso, ele faz esforço, tentou satisfazer. Amanhã está reclamando mais outra coisa, fez esforço, tentou satisfazer. Amanhã reclamou mais outra coisa, fez esforço, tentou... Mas depois a pessoa só não fala, mas no coração pensa. Mas essa pessoa sempre é cobrada, não se insatisfaz. Não, tem feridas ali e a pessoa não está entendendo a legenda da alma. Está a tentar preencher o seu vazio com coisas que não lhe curam. E o mesmo acontece com homens também. Tem homem que pensa, não, eu só preciso ter uma mulher na minha vida, isso vai passar. E coitada dessa mulher, porque vai carregar um fardo muito pesado. Amém? Porque tem pessoa que vai no relacionamento para alguém lhe fazer feliz. Está errado. Se você entra num relacionamento para aquela pessoa te fazer feliz, preencher o teu vazio, você vai destruir a vida daquela pessoa. Você não entra para ser feliz, você entra porque você é feliz e você vai partilhar essa felicidade com aquela pessoa. E você vai fazer a outra pessoa feliz.